Olá, minha gente! Meu nome é João Vitor Casimiro Sucupira. Bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Gente, hoje eu trago um vídeo bem legal. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre filmes que vão estrear em 2019. Mas vocês devem estar se perguntando: João, você fez esses vídeos de filmes que vão estrear em 2019, como filmes da Disney que vão estrear em 2019 e filmes de animação para 2019. Sim, mas o que eu vou falar vai ser sobre filme com atores, ou seja, filmes em live action. Então, vamos começar este vídeo. Turma da Mônica, Laços. Por gerações e gerações, a Turma da Mônica, quadrinhos criados por Maurício de Souza, encantou crianças e adultos, marcando suas vidas. Alguns filmes animados chegaram a ser lançados, mas esta é a primeira vez que a criação do brasileiro irá aos cinemas, na forma de carne e osso, ou mais carne do que osso. Com atores reais, finalmente, por quase 40 anos, o sonho de muitos fãs antigos e novos irá se concretizar. E podemos ver nas telonas os personagens eternos, como Mônica, Cebolinha e Cascão. A sinopse do filme é: Floquinho, o cachorro de Cebolinha, desapareceu. Junto com seus amigos Mônica, Magali e Cascão, ele resolve um plano infalível para resgatar o cãozinho. No elenco estão Giulia Barreto como Mônica, Kevin Vecchiato como Cebolinha, Gabriel Moreira como Cascão e Laura Roussel como Magali. Daniel Rezende, de Bingo, Rei das Manhãs, comanda o primeiro filme live action baseado nos gibis. Ele trabalhou como editor nos filmes Cidade de Deus de 2002, Árvore da Vida de 2011 e Robocop de 2014. O filme vai estrear em 27 de junho de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. A Turma da Mônica vai pro cinema. Chamaram ela de dentuça. Mas pode acontecer. Meu Deus. A última coisa que eu queria ver era isso. Cebolinha! Pokémon Detetive Pikachu. A sinopse começa com Harry Goldman, que desaparece misteriosamente. E isso leva seu filho de 21 anos, Tim, a ter que descobrir o que aconteceu. Diz a nota, entra numa investigação também o antigo parceiro de Harry, o detetive Pikachu, o super investigador Hilário, muito fofo e que faz a gente morrer de rir. Ele é um quebra-cabeças até para si mesmo ao descobrir que conseguem se comunicar com eles. Tim e Pikachu se tornam parceiros relutantes. A jornada arrepiante para desvendar o intricado enigma. Ao seguirem pistas pelas ruas de neons de Haim City, uma moderna cidade de humanos e pokémons vivem em harmonia. Em um mundo hiperrealista, na versão live action, os dois encontram uma diversidade de pokémons pelo caminho e acabam descobrindo uma terrível ameaça que pode destruir a harmonia como que esses dois povos vivem e pode até mesmo destruir por completo o universo Pokémon. Dirigido por Rob Letman, o filme traz Ryan Reynolds no papel principal do bichinho amarelo, o Pikachu. O filme vai estrear em 9 de maio de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. There's magic that brought us together, and that magic is called hope. Próximo filme, Alita, Anjo de Combate. James Cameron afirmou que pretende adaptar a coluna vertebral da história do mangá de Yukito Kishiro, com foco específico nos primeiros 4 livros. Em especial, ele quer incluir na ficção do esporte motorball. A partir do 3º/4º volume, uma ciborgue é descoberta por um cientista. Ela não tem memórias de sua criação, mas possui grande conhecimento de artes marciais. Enquanto busca informações sobre seu passado, trabalha como caçadora de recompensas e descobre um interesse amoroso. O filme estreia no dia 14 de fevereiro de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. Whatever I had to for you.
I'd give you whatever I have. I'd give you my heart. Alita, they will come for you. Why? Shazam, a grande aposta da DC para 2019. Após seu universo cinematográfico ter naufragado, é a história do adolescente Billy Batson, que, ao falar uma palavra mágica, vira um super-herói. Shazam, Billy Batson tem apenas 14 anos de idade, mas recebeu de um antigo mago o dom de se transformar num super-herói adulto chamado Shazam. Ao gritar a palavra Shazam, o adolescente se transforma nessa sua poderosa versão adulta para se divertir e testar suas habilidades. Contudo, ele precisa aprender a controlar seus poderes para enfrentar o malvado Dr. Tardeu Silvana. Mesmo Billy, quando está transformado em Shazam, esse super-herói adulto, ele tem uma mentalidade de 14 anos. O filme estreia em 4 de abril de 2019. Gente, tem até um trailer, olha. Your phone charged. The hell? Gentlemen! You have bullet immunity! I'm bulletproof. You're dead. Sorry about your window! Have a good night. You're welcome for not getting robbed! Oh, hey, sup, I'm a superhero. X-Men, Novos Mutantes. 5 jovens mutantes descobrem o alcance de seus poderes e lideram com traumas do passado enquanto são mantidos presos contra a vontade num sinistro hospital. Alice Braga será a doutora Cecília Reis e uma médica que possui a habilidade de gerar um campo protetor ao seu redor. Braga já esteve nos filmes de Hollywood como Eu Sou a Lenda e O Ritual, entre outros. O filme estreia em 1 de agosto de 2019. E gente, tem até um trailer, olha. Você passou por muita coisa. Descanse. Próximo filme, X-Men, Fênix Negra. Ambientado em 1992, Charles Xavier está liderando com o fato dos mutantes serem considerados heróis nacionais. Com orgulho à flor da pele, ele envia sua equipe para perigosas missões. Mas é a primeira tarefa dos X-Men no espaço. Gera uma explosão solar que acende uma força maléfica e faminta por poder dentro de Jean Grey. O filme vai estrear em junho de 2019. E gente, tem até um trailer, olha. The right to fear me. I've seen evil. And I'm looking at it now. A caminho de casa, Bella é uma cadelinha muito especial que vive com Lucas, um estudante de medicina veterinária que trabalha como voluntário no hospital local. Um dia, ela é encontrada pelo controle de animais na rua e acaba sendo levada para um abrigo a 400 milhas de distância de seu dono. No entanto, Bella, uma cachorrinha extremamente leal e corajosa, decide iniciar sozinha uma longa jornada de volta para casa, emocionando todos que cruzam em seu caminho. O filme vai estrear em 28 de fevereiro de 2019. E gente, tem até um trailer, olha. Do meu lugar no mundo. O Manicômio. Na trama, 4 jovens bloggers visitam uma antiga clínica de Reichstätten, perto de Berlim. Eles se desafiam em permanecer no lugar durante 24 horas, mas que começa como diversão acaba em tormento. O filme vai estrear em 3 de janeiro de 2019. E gente, tem até um trailer, olha. Socorro! Eu só quero sair daqui. Ela tá bem atrás de mim. Isso não é só um vídeo. Maus momentos no Hotel Royale. Na década de 1960, 7 desconhecidos se encontram no El Royal, um hotel desagrado perto de Lake Tui, na Califórnia. Durante um deles tem um segredo obscuro e precisa encontrar redenção durante a noite, antes que tudo vá para o inferno. O filme estreia em 17 de janeiro de 2019. E gente, tem até um trailer, olha.
We have to get as far away from him as possible. Howdy. Godzilla 2, O Rei dos Monstros, sequência do longa-metragem lançado em 2014, que trouxe de volta o famoso monstro japonês para as telonas. O novo filme encontrará a agência Monarch à medida que seus membros enfrentam monstros de proporções divinas como Godzilla, que enfrentará Mothra, Rodan e seu nêmese final, o Rei de Três Cabeças, Ghidorah, quando essas super espécies ancestrais consideradas mitos se erguem novamente, todas buscam a supremacia, deixando a própria existência da humanidade em xeque. O filme vai estrear em 30 de maio de 2019. E gente, tem até um trailer, olha. They are the only guarantee that life will carry on. O peso do passado. Erin Bell é uma detetive da polícia norte-americana que aceita participar de um plano arriscado, infiltrando-se entre bandidos para obter informações. A estratégia dá errado, gerando uma tragédia que ameaça a sua vida para sempre. Anos mais tarde, ela reencontra pistas da gangue de antigamente e volta a perseguir os responsáveis por seu drama pessoal. O filme vai estrear em 17 de janeiro de 2019. E, gente, tem até um trailer. Olha. Vidro. Após a conclusão de Fragmentado de 2017, Kevin Crumb, o homem de 23 personalidades diferentes, passa a ser perseguido por David Dunn, o herói de Corpo Fechado de 2000. O jogo de gato e rato, o homem equilibrável é a fera, é influenciado pela presença de Elijah Prince. Os encontros entre eles mantêm um segredo sobre os dois. O filme vai estrear em 17 de janeiro de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. Olá. You need to get out of here. What have you done, Alive? Máquinas Mortais. Anos depois da Guerra dos 60 Minutos, a Terra está destruída e, para sobreviver, as cidades se movem em rodas gigantes, conhecidas como cidades-trações, e lutam com outras e para conseguir mais recursos naturais. Quando Londres se envolve em ataque, Tom é lançado para fora da cidade como uma fora da lei, e os dois juntos precisam lutar para sobreviver. Ainda enfrentar uma ameaça que coloca a vida do planeta em risco. O filme vai estrear em 10 de janeiro de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. We have to stop London before it destroys us. You sure you want to do this? Once we go in, there's no going back. I have to. Creed 2. Adonis Creed saiu mais forte do que nunca e sua luta contra Preet, Rick Cullen, e segue a trajetória rumo ao campeonato mundial de boxe. Contra a toda desconfiança que acompanha a sombra de seu pai e como o apoio de Rocky, sua próxima luta não será tão simples. Ele precisa enfrentar um adversário que possui uma forte ligação com o passado de sua família, o que torna tudo ainda mais complexo. O filme vai estrear em 24 de janeiro de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. The people that need you now. Now you know what you're fighting for. Round after round. You learn more about yourself. And when I stepped in that ring, wasn't all about me. Próximo filme, Bem-vindos a Marin. Mark Hogan Camp é agredido por vários homens em um bar e entra em coma. Quando torna-se consciente novamente, ele perdeu totalmente a memória, esquecendo a família e os amigos. Para recuperar as lembranças, Mark constrói uma maquete de miniaturas de uma cidade belga chamada Marin Cove,
com bonecos representando os familiares e amigos próximos. O filme vai estrear em 14 de março de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. Possible and Marwin. Bottoms up, girls. People need to see how special Marwin really is. To life, to love, to the women of Marwin. Próximo filme, A Palavra. Um jornalista quer desmascarar Elias, que vem fazendo milagres pelo Nordeste brasileiro, e descobrir seus segredos para um possível furo de reportagem. Para sua jornada, ela começa a ouvir passagens bíblicas de Elias e também de Eliseu, e com isso muitas coisas mudam em sua vida, inclusive suas crenças. O filme estreia em 7 de fevereiro de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. Preciso ver pra crer. Essa é minha filosofia. Você não pode colocar a culpa nos políticos toda vez que houver... Veja o que diz Isaías na Bíblia. Abrirei rios em lugares altos e fontes no meio do vale. Tornarei o deserto em tanques d'água e a terra seca em mananciais. Tá na Bíblia. E agora tá na Caatinga. Tuca Andrada, Luciano Zaffir, Regina Maria Remensius, Oscar Magrini. Se você acredita, não importa o que os outros pensem a respeito, siga sempre o que diz seu coração, porque é lá que o Senhor vai falar e lhe mostrar a sua palavra. Próximo filme, Suprema, a história de Ruth Bader Ginsburg, uma juíza da Suprema Corte. Ginsburg foi nomeada para o Supremo Tribunal no ano de 1993 pelo presidente Bill Clinton, e assim sendo a segunda juíza mulher depois de Sandra Day O'Connor. O filme vai estrear em 3 de janeiro de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. One by one, this could topple the whole damn system of discrimination. The word woman does not appear even once in the U.S. Constitution. Nor does the word freedom, Your Honor. Vingadores 4. Em Vingadores 4, a equipe de super-heróis dos Vingadores enfrentou o temido Thanos, que espalhou mortes e tragédias pela Terra. 4 anos depois, os heróis descobrem uma maneira de salvar aqueles que viraram pó. Após Thanos eliminar metade das criaturas vivas, os Vingadores precisam liderar com a dor e da perda de amigos e seus entes queridos, como Tony Stark, vagando perdido no espaço, sem água nem comida. Steve Rogers, Natasha Romanoff, precisa liderar a resistência contra o Titã Louco. O filme vai estrear em 2 de maio de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. Hi, is anyone home? This is Scott Lang. We met a few years ago at the airport in Germany. I got really big. Is this an old message? Ant-Man, I know you know that. It's the front door. That's me. Can you buzz me in? Homens de Preto, Internacional. Por décadas, a agência Homens de Preto protegeu a Terra da Escórdia do Universo, mas agora precisa liderar com a maior das ameaças, um traidor, justo quando a agência se torna internacional. Neste conexo, Kien tenta tornar a gente já teve uma experiência extraterrestre quando jovem e não teve sua memória apagada. Quem irá auxiliá-lo nesta jornada é o atrapalhado agente H. O filme vai estrear no dia 13 de junho de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. Beleza, todo mundo olhando pra cá. Nem supera. Deve ter um botão vermelho por aqui em algum lugar. Já achei. Parece que o jogo virou. Que reflexo incrível. E, gente, e é só isso. Gente, já pode meter o dedo nesse like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não é inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal e clica no sininho para ativar as notificações quando a verbo de novo. E, gente, mais uma coisa, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Só basta clicar no botãozinho de inscreva-se e clicar também no sininho para ativar as notificações. E, gente, ó, é de graça, não precisa pagar nada. E, gente, também mais alguma coisa, se você não meter like no vídeo, o YouTube vai parar de notificar meus vídeos. E, gente, obrigado por assistir esse vídeo. Até mais e tchau!